it's good for him. If you accustomate, you know? What? If you If you acostumei. like, I think every people have a type of sense. It's like Preference. preference, You play with like 8.4. No, 9, 9. Like With 9 the or 400. yeah. Ai, Mas isso é um ponto fraco. caralho! You don't choke. Tem Olá, balas. tem balas. Olha logo, puto. Ah, não, Já tá mais vida que calma. tu. Oh. Olha. Mataram. What the fuck? O que é que eu estou a ver, caralho? O que é que eu estou a ver, caralho? Eu já falo convosco, o que é que eu acabei de ver? Meu Deus. O que é que foi isso? Dá-lhe a Glock, Mário. Tu maraste. Claro. Tá, tenho flash para long, tenho flash para long. Siga lá. Eles abusam das escadas. Ontem abusaram. Percebem? O Fox é um javardão do caralho. Ele vai chegar à frente dos espanhóis. Então o que é que se passa aqui? Então, mas isto aqui. Pensas que estás onde, caralho? Então, mas isso nem a Catalunha aguentas e agora vais aqui meter-te com o pessoal de Guimarães, caralho. Eu, o meu precursor, tinha uma espada do tamanho do teu pai, filha da puta. E pimba para cima deles, pá. Afonso Henriques em cima dos gajos, é só chapadões no servidor. Tenho dúvidas, mas vai ser um sofrimento do caralho. Eu não estou a dizer que não, que os outros não sejam bons, mas eu acho que a gente vai lá e parte os gajos ao meio. Isto não sei, eu dou. Oh caralho, não há antenas, meu! Oh! Se não, pode-vos acontecer a mesma coisa que aconteceu ao Adren. E quando chegarem a estes settings, o objetivo já não vai ser os 30. O vosso objetivo já pode ser, por exemplo, 50 é, ou vou ficar 100, com 10 200, e o caralho. Como vocês quiserem. Tanto no treino do frame. Outra como coisa no treino... importante: se vocês tiverem uma tendinite antes de serem nível 10 no Face It, instale outro jogo. Do Adren, vocês vão utilizar apenas dois níveis, o 1 e o 3. No nível 1, vocês só vão fazer aim com o vosso braço, portanto só podem mexer o braço todo, não o pulso. O terceiro nível, só vão utilizar... Diz o message, o que é que tem? O que é que tem, mano, a sério? Estás-te a meter... Não, não, é suave. Nem... Suave mesmo. Mas contra estes dois vais levar a passar. Eu... Sou o Edward, vou apontar para ti. Suave. Eu avisei. Um gajo. Uma praque entre, supostamente, academias dos Panthers. Portanto, a unidade de queimados lá dos Panthers, o pessoal que foi que teve os CTs nos Panthers, estão nos Panthers estes aqui, foram os que foram tiveram incêndios há pouco tempo e que estão a recuperar de queimaduras de terceiro grau, e aqui tens os atropelados dos Panthers. Portanto, gajos que foram atropelados no máximo há um mês, podem entrar nas academias dos Panthers, tipo os Focos, que é... Como tu vês, tem o nome de um carro e tudo, não é o Calhas? E os Legends, pronto, é por isso simplesmente aquele nome mais batido. Bem. Eu o que é que querem fazer? Eu vou puxar. Ah, eu acho vais que. Vais puxar pelo motor? Descobri, ele já é falso. Ok. Foi no ar furar, puto. Foi no ar furar. Não, este jogo está a correr bem. Não! Foda-se, até me engasguei com o tiro do gajo, mano. What the fuck, que chapadão do caralho que ele me mandou, mano. What the fuck, chaval. Até me engasguei com o tiro que ele me mandou, puto. Que puta de balásio, mano. What the fuck, mano. Caralho, o gajo também tem seu top. Querem flashar? Oh! Está na smoke, puxou para vocês, está nas escadas. Foda-se. Eu disparei para lá. Caralho, pá. O que é que achaste da entrevistadora do 4Gamers? Achei muita gira. Acho que a rapariga do Maluco Beleza, como é que ela se chama, pá? Também é muito bonita. As miúdas são muito giras, pá. A entrevistadora do 4Gamers eu via mais do que uma vez ao vivo e estava com a minha mulher ao lado e disse literalmente à Margarida: porra, que é isto, caralho? Vem para aqui jogar CS, já me estou a tirar. E a Margarida deu-me logo um chapo e disse: tu não vens jogar, vens gastar e falar com as pessoas, não sejas estúpido. Foda-se, está bem. Depois eu estive ali a rezar durante imenso tempo a ver se a miúda me pedia um autógrafo ou caralho, mas a miúda olhava para mim mesmo com ar, pá. O que é que querem que eu diga? Tipo, eu não sou propriamente o gajo mais bonito, né? E estou velho, né? E tipo, já não estou no jogo dos engates há 8 anos, pá. Já não tenho aquele swag, é fedido. E há a Maria, claro que sim. Se eu fui entrevistado pelo Rui Unas outra vez, fui sim senhor. Está no Maluco Beleza. E a entrevista é muita gira. É pequenina, mas é muita gira. Eu já revi a entrevista hoje. Não revi. Vi em puta de ronda mais mal perdida, pá. Hum?
Tens dado a luz do Fox. Um clutch. O Fox levou um tiro e o Mudo, coitado. Este é para os vídeos dos highlights. Pois, pois. Olá, vídeos dos highlights, cancelados. Boas, boas. Cancelados, coitados, pô. Toma lá, W. Toma. Pronto, mandar uma fotografia em que ele tem a barba pintada não é propriamente a melhor fotografia. E está aqui num plano de baixo para cima que também não é top. Agora, tu trocas aqui e este é o Mad God. Como vocês podem ver pela altura, é um gajo pequeno, não é? Porque estes dois já são anões, portanto este aqui é tipo um hobbit. E agora, vê, isto é tipo a versão, tipo 2017, é a versão anão do coisa, pá, do António Variações. Metes aqui um brinco, pintas a barba de louro, já está em altas. Já está, pá, cabeça, não tens, juízo e o caralho. Até podes ligar uma stream, fazes tipo runa. O runa já canta o Tony, tu já estás em altas, mano. Tu já ganhaste, puto. Tu é só meteres os fones na cabeça, um micro à frente. Eu ofereço-te um micro. Ok? Ofereço-te um micro. Se quiseres streamar, ofereço-te um micro e ficas ali a cantar, puto. Ele já tem brinco e tudo, pois é. Já se vê ali o brinco. Será um brinco ou será uma luz? Eu acho que é uma luz. Okay? Última baluncha, depois vou descansar. Matei. Microphone activated. Downstairs. Hein? Foi assim, pô, mano. Tu tens muita sorte, mano. Estava lá mais para trás, mas ele não tinha. E ele só está a trocar. Eu não... What? Jesus, que grande maluco. Isto tem um gap, mano. Isto tem um gap, mano. Pronto. Pá, o que é isto, mano? Mas porquê, puto? Mas porquê que tu te suicidaste assim? É do treinar no training circuito. Não. Pomba mestre. Situation e não um free-for-all deadmatch, porque vocês não vão tirar partido nenhum do free-for-all deadmatch se forem Gold 2. Eu tenho a certeza que 99% de vocês não conhecem este mapa, por isso eu vou-vos fazer um resumo para saberem como utilizá-lo. Em primeiro lugar, vocês têm aqui os ranks. Se vocês forem Silvers, eu aconselho deixar a Gold 2. Se vocês forem Golds, eu recomendo utilizarem a AK2. Se vocês forem da AK1 à AK4, na minha opinião, estes bots são nível 8, 9 no Faceit. Portanto, têm aqui Pistol Round, Echo, Force e Full Buy, e isto significa uma economia... Estes bots são nível 8, 9 no Faceit? Realista. Portanto, num Pistol Round, se vocês comprarem uma Deagle, vocês não vão ter dinheiro para o Kev. Mas se deixarem a Pistol Default, vocês vão ter dinheiro para o Kev. Portanto, no Force Buy, se vocês comprarem a Deagle, podem comprar o Kevlar e o Capacete. Mas se comprarem a já não vão ter dinheiro para isto, só vão ter dinheiro para o Kevlar. Portanto, isto simula uma economia realista. Eu só costumo usar dois. Carrego aqui no nome e fica vermelho, por isso só vão utilizar o Pistol e o Full Buy. Estes são os dois que eu utilizo. É só carregarem no Start e os bots vão aparecer daqui, daqui e daqui. E vocês podem esconder-se em qualquer zona do mapa. Eu gosto, por exemplo, de jogar aqui, dou um tiro... Tu gostas de jogar a apanhada com os bots, puto. Isso é o que tu gostas de jogar. E daqui. Pô, já estás expert. Que eles são muito difíceis, dependendo do vosso ranking. Acredito que sejam difíceis, puto. Este mapa é tudo, mas como é que tu podes dizer que esta merda é melhor para um gajo gold do que DM? O free-for-all é na... Diz o rei das babes. Bestas, isto é tudo muito bonito, mas já ouvi elefante há muito tempo. Siga bestas, elefante até ao bom Jesus. Rei das babes, bonito, mano. Agora, o que eu não percebo é a tua donation. Esta cena do elefante até ao bom Jesus vem de onde? Do PayPal, antes de meteres nessas merdas, porque senão isto pode acontecer. E tu estás nesse estado mental, com o PayPal aberto, mano, é super perigoso, puto. É super perigoso. Tu não tarda, estás a fazer encomendas na La Redoute e chegam 17 pares de chinelos a casa e o caralho, mano. Portanto, faz logout do PayPal, não mexas na puta do PayPal, mano. Este gajo é maluco. Diz o Afonso, sai para mim. Se vou mas é ver a stream e não mandar donations, leve sempre rect, foda-se. Não levas sempre rect, levas aquilo que tens que ouvir. Pensa um bocadinho, Afonso. Tu estás a fazer uma comunidade, estás no início. 600 horas, 584 horas a mexer-te desta maneira. O que é que aconteceu? Fechaste o forno com os braços lá dentro.
Foda-se, mano. Viste a fluidez? É que fechaste os fornos com o forno, meteste lá a puta da tarte no forno e depois fechaste o forno com os braços lá dentro. Pô, tu não podes mexer assim, pá. Ok? Dá-lhe a cara. Do Free For All Deathmatch se for em Gold 2. Eu tenho a certeza que 99% de vocês não conhece este mapa, por isso eu vou-vos fazer um resumo para saberem como utilizá-lo. Em primeiro lugar, vocês têm aqui os ranks. Se vocês forem Silvers, eu aconselho deixar a Gold 2. Se vocês forem Golds, eu recomendo utilizarem a AK2. Se vocês forem da AK1 à AK4, na minha opinião, estes bots são nível 8, 9 no Faceit. Portanto, têm aqui Pistol Round, Echo, Force e Full Buy, e isto significa uma economia. Estes bots são nível 8, 9 no Faceit? Foda-se. Pressão é estares na cadeia e cais do seu oponente e tens de baixar. Isso é que é pressão. Yeah, temos uma arma a mais. Mas força. Tenho. Falta um. Cada ajuda, Zé? Não. Meio, escadas. Okay. 0, 7, 0, 10, 0 é igual. É full bónus. Recebes sempre o mesmo dinheiro. E o menino Lucas compra-me uma Deagle sem Kev. Não forçou. E agora, se me perguntares porque é que este tem um capacete, e este tem um capacete, e este tem um capacete, isso eu também já não sei responder. Isto é para vocês perceberem o que é o Legendary Eagle. E depois vocês dizem assim, Osor, estás a ver DMs, quantos gajos é que vocês já viram nesta stream? O requisito das DMs devia ser a capa plus. São todos uma merda, pá. Ok? Um Silver é a mesma merda. É só um gajo que joga há menos tempo. Mais nada. Isto são só lesmas. Não, pá, a sério. Se vocês perceberem minimamente disto, eu não estou a mentir. São todos uma merda. Não se ver Silvers para se ver Legendary Eagles é a mesma merda. Ok? É a mesma merda. A única diferença é que os Legendary Eagles têm um bocadinho menos hábitos. Ou melhor... Tu... és um ucraniano. Percebes? Vê aquele gajo... Aí é só russos e ucranianos e o caralho... Pronto, tu és mais um. A DMG em DACE2, tu não tens a mínima noção do que é defender DACE2 no A, o que é que tu sabes defender? É o overpass, é isso? É o treino? Tu sabes defender? Em DACE2, homem? Eu explico como é que isso se defende, rapidamente. Mas isto é mais uma vez um problema de plays. A tática depende, assim mesmo um jogo em equipa, tem que conseguir falar com os outros jogadores, saber mais ou menos para onde é que os inimigos, nesse caso, se é o terrorista, há que falar com os colegas da equipa. Tirem este gajo da Friends List. Eu não sei quem é que tem este gajo na Friends List. Removam da Friends List. E ver onde é que eles vão pôr a bomba. Mano, para já quando estás a falar com uma gaja, tens que olhar para a gaja. Por amor de Deus, esta miúda é super bonita e estás a falar ou a olhar tipo para o chão ou o cara, eu não estou a entender. Ok, e a tua estratégia está a ser procurar bem... Tem que respeitar a senhora, não é? É no início falar mesmo, dizer ou vamos para o ponto A ou para o ponto B. Fácil. E depois já se vê. Mas exato. Agora, neste jogo é um jogo casual, é 10 pessoas. Agora num jogo ranked, que é o que está a dar ali, é só 5 pessoas. Que é mesmo a sério, tem que ter mesmo uma equipe. Está fixe, podia ser um bocado. Foda-se, homem. Foda-se.